tal do Urso, né? O Arthur Urso. Urso, que foi ontem à tarde, ele foi depor na Polícia Civil. O vídeo que saiu na internet, que foi divulgado na rede social, dele passeando de bicicleta com várias mulheres, pelo menos 8 mulheres, né? Nuas, seminuas, na orla da capital, está sendo alvo de investigação. O influenciador permaneceu em silêncio durante todo o depoimento, como mostra agora o nosso repórter Lucas Macieira na tela. Era por volta das 2h30 da tarde quando o influenciador Arthur Lima Medeiros chegou para depor, acompanhado do advogado e 2 seguranças. Só vai falar quando sair do depoimento, tá bom? Ok. Vamos lá. E foi assim, em silêncio, que Arthur permaneceu durante todo o depoimento, que durou cerca de 25 minutos. Permaneceu em silêncio, né, como deve ser. A autoridade policial vai tomar os procedimentos que julgar cabíveis e aí vai encaminhar para a justiça. Continuamos na ideia de que o ato obsceno, a tipificação penal não se amolda na conduta do senhor Arthur. Então, portanto, vamos debater isso na seara cabível, que é o judiciário. A defesa continua confirmando que ele não tem nenhuma participação nessa organização em relação a ter uma gerência sobre essas mulheres? O que nós fomos chamados foi para uma conduta de ato obsceno. Tudo fora disso é especulação. Então, eu só devo responder pela tipificação penal, ato obsceno, que é o que está, que é objeto do inquérito policial, aí o TCO lavrado. Então, fora essa tipificação penal, eu não posso, porque são ilações que não estão no processo. O caso ganhou repercussão no início da semana, quando esse vídeo do influenciador, acompanhado de mulheres tirando a roupa em público na orla de João Pessoa, viralizou na internet. Na segunda-feira, ele foi intimado a depor. Arthur assinou o termo de compromisso. No momento das declarações, ele manifestou o desejo de permanecer em silêncio. E agora a gente falta só identificar as meninas que estavam naquele triciclo, né, para poder também qualificá-las e encaminhar para a justiça. No inquérito instaurado pela Polícia Civil da Paraíba, o influenciador e as mulheres que aparecem no vídeo estão sendo investigados pelo artigo 233 do Código Penal, que fala sobre a prática de atos obscenos em locais públicos. Caso a justiça acate a denúncia, a pena prevista é o pagamento de uma multa ou o cumprimento de 3 meses a 1 ano de prisão. Em nota, o Ministério Público da Paraíba informou que também está acompanhando a investigação. O que tem que acontecer de imediato é parar com isso. Alguém tem que segurar esse pessoal. Porque aconteceu lá na orla, lá no Cabo Branco, já tinha acontecido no ano passado, eu vi nas redes sociais, em uma casa de shows, a PH, aqui na capital também. E eu recebi a informação ontem de que a esposa ou a namorada do Urso teria feito a mesma coisa lá no Bessa Grill. Teria feito a mesma coisa. E tem vídeos e fotos também na rede social. Alguém tem que parar com isso, gente. Tem que segurar esse povo aí. Porque tem crianças na rua e está fazendo em qualquer horário. Criança, idosos, pessoas que não querem ver esse tipo de coisa no meio da rua. É, se quer fazer, já falei. Vai no local apropriado, dentro da casa deles, dentro da casa delas. Agora na rua não, pelo amor de Deus, um pouco mais de respeito, um pouco mais de consciência. Além do que, isso também é crime, né?